Oi, glamourosas, tudo bem? Não vou aparecer. E eu vim fazer mais um vídeo bem legal para vocês, tá? De como eu edito meus vídeos no KineMaster. Já tem um vídeo aí no canal, eu ensinando vocês a mexer no Video Maker, não sei como é que se pronuncia, mas eu falo Video Maker. E eu ensinei um pouco a mexer nele. Eu ofereci esse vídeo pra Gabi, pela sua vinda ao YouTube, tá? Mais uma blogueira aí, mais uma YouTuber se iniciando aí com a gente, Glamourosas, tá? Que tá começando agora também. E esse vídeo também vai especial também pras Glamourosas, que tá começando também agora a criar um canal, que não sabe qual editor usar, um editor fácil. Entendeu? Então esse aqui é um editor bem fácil, tá? Eu uso ele bastante. É o KineMaster, tá? Ó. Aqui eu gravo todos os meus vídeos. Só que é assim, glamourosa. Deixa eu tirar aqui um. Esse aqui eu baixei no YouTube, ele gratuito, tá? Tem para você baixar ele no Play Store, só que ele aparece com a marca d'água e não tem todas as funções liberadas. Tem algumas, mas não são todas. E aí eu baixei, eu fuçando, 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 sabe quando a gente fica fuçando, fuçando, a gente acha, né? E eu fuçando no YouTube, eu achei ele a versão paga, mas gratuita. Então eu tenho todas as versões dele aqui, pra mim, gratuita, tá? E é só procurar no YouTube, é KineMaster, é pago, grátis, alguma coisa assim. Eu vou ver se eu tento procurar o vídeo e mostro pra vocês. É porque agora vai ser complicado eu mexer aqui. Mas, nossa, ele é muito bom. Eu amo esse editor. Amo, amo, amo. Ele é top, top, top mesmo. Então, esse vídeo vai especial para todas as glamourosas. E especial pra Gabi, minha linda. Que eu sei que você vai amar esse editor aqui. Tem no Play Store. Você pode baixar ele assim como o outro também. O videomaker. O videomaker eu preciso tá mexendo mais nele. Esse aqui eu sei o de cor é salteado nesse KineMaster. Tem um outro também que eu agora esqueci o nome. Ai, meu Deus do céu, como é o nome do outro? É Power Direto também. Esse Power Direto eu não tenho aqui ele no meu Moto G. Tem só no Moto Max, tá? Mas então vamos lá, então depois eu vou conversando mais com vocês. Então vamos começar. Eu já tinha colocado aqui o vídeo que eu vou editar para vocês já. Então vamos aqui, ó. Ah, você vai entrar aqui na página aqui no, na, na, no perfil já do KineMaster, tá? Aí você vai clicar aqui, ó. E aí tem YouTube, Stories, tem até pros Stories aqui, viu? Se você quiser editar pro Store, não quiser jogar direto pro Instagram. E esse aqui, eu não sei pra que esse aqui. Mas eu uso mais esse e pro Stories, quando eu faço alguma coisa pro Stories lá no Instagram. Então vamos pra cá. Aí eu vou pegar aqui, ó. Você vai vir nessa setinha aqui, ó, tá? Acho que tá dando pra vocês verem, né? Ó, nesse aqui. Que é a sua galeria. Que vai estar fotos, vídeos. Então você vai pegar fotos, vai aqui no, na câmera, ó. E eu vou pegar esse último vídeo. Último vídeo de comprinhas que eu fiz, que foi no shopping, que foi com meu filho e minha nora, ó. Aí ele vai descer pra cá, você vai baixar essa seta aqui, ó, tá? Baixei. Ó, então o vídeo tá aqui, ó, tá? Comprido, né? Deu aqui. Quer dizer, não é muito comprido, não. Deu 7 minutos e 30. Mas eu vou tirar muitas coisas desse vídeo aqui, entendeu? Então, eu vou ensinar vocês aqui como corta, como coloca música, como velocidade. Então, vamos lá. Então, eu vou usar todos os recursos como se eu fosse editar já esse vídeo pra vocês, tá bom? Então, eu vou usar todos os recursos. Vamos lá, ó. Ah, o vídeo ficou escuro. Tá claro aí pra vocês, porque eu tô gravando do celular e a câmera tá batendo nele. Mas pra mim aqui tá escuro. Então, eu quero clarear mais esse vídeo aqui. Dá mais uma luminosidade nele. Eu vou vir aqui, ó. Ai, a minha nora. Aqui, ó. Aqui. Ó, aí, ó. Você clica em cima do vídeo, ó. Ele vai aparecer essa borda amarela. Quando aparece a borda amarela, aí vai ter os recursos aqui pra vocês, ó.
Ô, meu pai, viu? Vai ter o recurso aqui para vocês, ó, de cortar. Esse aqui eu não sei o que é esse aqui. Esse aqui é o quê? Ai, nem sei o que é esse aqui. Eu não uso muito isso aqui. Aí tem o volume, que eu já vou aumentar o volume para ficar alto aí para vocês, ó, aqui. Eu aumento os dois lados e aqui, ó, tá vendo? Ó, tem que ficar com essa bolinha vermelha, tá? Ó. Aí eu saio daqui. Pronto. De novo, clique em cima. Aí eu vou clarear um pouco esse vídeo. Vamos lá. Regular. Tem aqui regulação de cor, tonalidade de cor. Essa tonalidade de cor eu coloco quando o vídeo tá preto e branco. Quando eu coloco, faço alguma coisa errada, ou alguma surpresa, alguma coisa assim. Aí eu coloco preto e branco. Aí eu venho aqui no preto e branco, ó. Aí eu clico aqui em cima, tá? Ó. Aí tem imagens do clipe. Isso aqui eu não uso muito. Eu uso mais é controle de velocidade. Rodar também eu não uso muito. Uso tonalidade de cor e regulamentação de cor. Então eu vou aqui na regulamentação de cor. Aí eu vou aumentar um pouquinho aqui. Coloca aqui, ó. Você pode aumentar o quanto você quiser. Se o vídeo estiver muito escuro, eu vou colocar aqui, ó. No 68. 68 ficou pra mim, tá? Vem aqui. Aí eu vou ver como é que ficou a imagem, a cor e o áudio. Aí eu ponho para reproduzir, ó. Oi, Labrosas, tudo bem? Eu fui hoje à tarde na Renner, então fui ia Eu não gostei muito da cor. Eu vou voltar lá e vou diminuir mais um pouco. Ficou muito branco, ó. Agora ficou melhor. Então você vai arrumando conforme a sua necessidade aí, ó. Ficou legal. Aí você fala assim: ai, André, eu quero dividir. Então vamos lá. Você vai apertar aqui. Tudo você vai ter que Tudo vocês vão ter que clicar aqui em cima do vídeo para ficar com essa borda amarela, tá? Tudo que você for fazer, você vai ter que clicar em cima do vídeo. Colocar música, cortar velocidade, tudo, tá? Ó. Ah, eu quero tirar uma parte do vídeo. Vamos lá. Eu vou começar aqui. Aqui, ó. Quero tirar essa parte do começo do vídeo. Roda um pouquinho, ó. Ó. Vamos lá cortar. Ficou amarelinho, vem na tesourinha, ó. Tesoura. Aí você vai vir. Peraí. Ficou muito pra cá, certo. Vem na tesoura. Tesoura. Aí tem, ó. Aparar à esquerda. Você sempre vai separar do indicador de reprodução, viu? Da onde eu coloquei a tesoura, ó. Essa tesourinha onde tá esse negócio vermelho, ó. Aí eu vou. Ó. Aí vocês viram que cortou o vídeo aqui, ó, tá? Cortou o vídeo, ó. Ficou esse negócio branco aqui. Aí eu vou querer tirar uma parte. Vamos tirar essa parte aqui, ó. Clicou de novo em cima, ó. Tá dando pra vocês verem aí, ó. Vou na tesoura. Vou na tesoura. E de novo, sempre o terceiro. Você nunca vai no primeiro, no segundo. Você nunca vai no primeiro e no segundo, sempre no terceiro. No primeiro, às vezes, aparece, aí você tira só um pedacinho, quando é muito pequenininho. E no segundo também. Agora, no terceiro é quando você quer cortar bastante, sabe, o vídeo? E o extrair áudio, você nunca aperta nesse quarto aqui, porque vai extrair o áudio, mas aí depois tem como você voltar aqui, se você caso apertar sem querer. Sem querer o extrair. Ai, cadê? Sem querer o extrair áudio, tá? Aí você sempre volta aqui, que tem como voltar pro vídeo normal, tá? Se caso você apertar errado. Então, ó, separei de novo, ó. Separei, ó, tá vendo? Vocês estão vendo aqui que separou, ó. E aí eu vou tirar essa parte aqui, ó. Cliquei de novo. Tudo vocês vão ter que clicar em cima, glamourosas. Tudo, tá? Cliquei em cima, lixo. O lixinho aqui, ó. Puf, pronto, foi pro lixo. Tá? Ó. Foi pro lixo, ó. Tá. Ai, André, eu não quero. Ficou estranho essa passada aqui, ó, de vídeo, que viu, ó. Tá. Vamos colocar um efeito aqui, ó. Você vai clicar em cima da. Vamos clicar em cima da bolinha branca, dentro do quadrado branco. Cliquei dentro do quadrado branco. Aí vai aparecer essa opção aqui, efeito de transição, glamurosas, ó, tá?
Aí você vai escolher aqui, transição 3D, tem vários. Ó, tem muita coisa para vocês brincar aqui, muita. Ó, tem o claquete, ó. Você pode colocar o claquetezinho, ó, que vê, ó. Olha como vai ficar, ó. Oi, glamourosas, tudo bem? Tá vendo? Top. Aí você pode colocar, eu uso muito. Às vezes eu uso claquete, mas eu uso muito, que vê? Eu uso muito a tradição, o clássico, tá? O clássico. O clássico é o quê? Eu aperto aqui no desvanecer, ó, desvanecer. Aí eu clico colocar uma cor para desvanecer. Aí você vem aqui. E aí eu vou escolher uma cor. Para não ficar branco, vamos escolher aqui esse roxo, ó. Que vai chamar atenção, ó. Aí você volta aqui, ó. Na hora que o vídeo for começar, no começo, ó lá. Rosas, tudo bem? Aí vai aparecer a tela roxa, entendeu? Aí vocês escolhem, lá tem vários aqui, vários, ó. Ai, André, eu não quero esse desvanecer. Pode mudar? Pode. Você, vamos colocar aqui transição 3D. Ah, eu quero que o vídeo, eu quero que a transição vire, sabe? Tipo assim, ó, isso aqui, ó. Virar 3D, ó. Ó, vai virar 3D, quer ver, ó. Rosas, tudo bem? Tá vendo que legal, irmão? Nossa, tem muita coisa legal no KineMaster, tem muita. Então, as transições é coisa de você ficar mexendo e procurar, ó. Então, tem muita coisa legal aqui, muita. Muitas eu baixei. Mas muitas vão vir gratuita para vocês, se vocês for baixar no Play Store, tá? Mas muito eu baixei, certo? Beleza. Até aqui então, tudo bem? Vocês estão entendendo direitinho? Dúvidas, vocês me falem aqui nos comentários que eu venho e gravo de novo, explico de novo para vocês, beleza? Ah, eu quero colocar agora, deixa eu ver. Quero colocar desenhos. Ah, eu quero colocar uns desenhos. Você clica de novo em cima do vídeo, sempre clicando em cima do vídeo, glamourosas. Clica em cima do vídeo, ó. No caso, esse aqui você não vai clicar em cima do vídeo. É só esse que você não precisa clicar em cima do vídeo, para colocar desenho, alguma coisa assim, ó. Escrever também, pegar coisa da galeria de vocês que vocês baixar, ó. Vem aqui na camada, ó. Clicou na camada, aí você vem no primeiro, segundo, terceiro do meu, onde tem o coraçãozinho, ó. Ó, aí aqui também tem muita sobreposição, ó, muita mesmo, ó. Esse aqui é tudo que eu baixei, glamourosa, e tem mais aqui para você baixar. Ó, vamos ver aqui, ó. Eu sempre gosto de colocar esse aqui, ó. Coraçãozinho para vocês. Aí você vem aqui, clica aqui, ó. Aí vai aparecer o coração aqui. Aí vocês dão uma aumentadinha. Ó, vamos aqui para vocês verem, ó. Ó. Eu ia fazer Tá vendo o coração? Aí você vem de novo aqui, eu quero colocar beijinho, onde eu mando beijinho para vocês. Aí eu vim aqui no Be Mine, ó. Nesse aqui, ó. Aí eu clico aqui, ó. Aí tem uns beijinhos aqui no canto, tem coraçãozinho de asa. Nossa, tem muita coisa amorosas. Ó. Para não ficar muito grande assim o beijo, não ficar muito longo o vídeo inteiro, você pode clicar aqui em cima e diminuir, ó, tá vendo, ó? Quer diminuir mais um pouco, ó? Aí diminui, vai ficar só um pouquinho, não vai ficar o vídeo inteiro, tá? Sempre vocês diminuem pro adesivo, pro desenho, a letra não ficar muito grande, pro vídeo inteiro, tá? Ó, aí vai aparecer o beijinho, aí reproduz aqui, ó. Tá vendo? Beijinho. Aí eu quero colocar agora um emoji, ó. Aí você pode vir na sua galeria. Eu tenho alguns na galeria. Que eu coloco aqui coisas do canal, ó. Ó, tem beijinho aqui também, ó. Colocar um emoji de coração, ó. De olhinho de coração. Ó. Coloca aqui do lado, aí você arruma ele do jeito que você quer aí, certo? Diminui um pouco aqui pra ele não ficar tomando conta do vídeo inteiro. Vem aqui no comecinho. Ah, eu quero colocar pra fazer aquele barulho, ploft, tipo aquele barulhinho que faz pof, sabe? Vem aqui em áudio, ó, em áudio, tá? Isso aqui também você pode baixar aqui no KineMaster, que eu vou ensinar vocês. Eu vou ensinar vocês como é que baixa, peraí, ó. Aí você vem aqui em áudio, tá?
Aí você vem aqui em recursos SFX. Vem aqui, clica em cima. Eu já baixei, aí vai estar aqui, ó. No último, aqui tem sinal de TV, tem muita coisa, tem aplausos. Que vê, ó. Tem da tecla do mouse, ó. Ó. Tem elétrico, ó. Tem mouse aqui, ó. Ó. Dá aquele cliquinho quando você quer mudar o vídeo, sabe? Ó. Tem muita coisa glamourosa. Ó, TV sem sinal. Tá vendo? Aí você coloca a TV sem sinal. Eu vou ensinar vocês depois, peraí. Tá, vamos aqui primeiro aqui. Colocar aqui no último. No Osh. Sempre é no Osh, no último, tá? Não sei se tá certo. Aí eu venho aqui, eu gosto de colocar esse raio aqui, ó. Que é aquele barulhinho, ó. Aí eu vou clicar no mais, que aquele tá baixo, ó. Eu vou clicar no mais. Ó, eu vou clicar no mais, ele vai descer pra cá, ó, tá vendo? Aí eu quero aumentar esse sonzinho pra ficar alto, ó. Aí eu venho aqui, eu clico em cima dele, ó. Tá vendo que eu descliquei, ó. Descliquei, essa é boa, né? Cliquei em cima, ó. Ficou com a borda amarela, aí você vem no volume, vai aumentar só o barulhinho lá, ó, tá vendo? Aí eu venho aqui pra escutar, ó, quer ver? Tá vendo? Fez puff, viu? Aí eu quero colocar essa carinha pra mexer, que nem eu sempre faço. Aí eu venho aqui em cima da carinha, clico no desenho em cima, ó. Aí vai aparecer aqui, aproximar animação, expressão, afastar animação. Eu não uso muito esse recorde, opacidade, tonalidade de cor, essas coisas eu não uso muito, glamourosa. Eu uso mais aproximar animação. Ah, eu quero um estouro, ó. Ele vai estourar. Aí eu deixo esse, aí eu volto de novo aqui, ó. Ui, peraí. Aí eu venho em expressão, eu coloco dois tipos de animação, tá? Ó. E vem o pulso. Mas você pode colocar piscar devagar, ó. Tremer. Fonte, você pode colocar fontes. Anel. Instabilidade. Flutuante. Deslizante. Chuva. Glamorosa é muito. Sentido giratório, anti-horário, glamurosas, é muita coisa, tá? Aí você vem a próxima animação, e a próxima animação tem deslizar para direita e deslizar para esquerda. Aí tem deslizar para cima, deslizar para baixo. Girar horário, ó. Soltar, esse é da hora. Aumentar. Diminuir, corrigir, acho que é convertir, é convergir, convergir, limpar à direita, limpar à esquerda, limpar para cima, aí tem limpar para fora, surgir para baixo. Inserir, glamurosa é muita, aí vocês, ó, é muita opção, muita. Mas eu gosto de colocar, eu vou colocar esse aqui, que vê, deslizar para esquerda e vou colocar tirar esse giratório, vou colocar o deslizante, ó. Tá vendo, ó? Ó, fica bonitinho. Aí eu vou soltar o vídeo para vocês verem agora como ficou, ó. Tá vendo? Tá, eu quero baixar, André. Como é que eu faço pra baixar? Aí você vem aqui na casinha, ó. Na casinha, ó. Aí aqui tem tudo pra vocês baixar, tá? No gratuito tem bastante coisa, ó. Música. Ah, eu quero baixar a música, André. Você vem na música. Ó, na música. Aí você vai escutar a música. No caso, no meu é premium. Então eu vou escutar aqui, ó. Quer ver, ó. Ó.
Aí você escolhe, você volta aqui, no caso é o áudio. Eu quero, vamos escutar essa daqui agora. Tem uma mais nova. Ó. Que você pode colocar no vídeo. Eu tô ensinando tudo você já como é que entra na música, tá? Tá, não gostei dessa. Vamos ver mais uma aqui. Essa daqui. Vamos ver essa aqui. Ai, gostei dessa. Ó. Pra fazer tipo introduçãozinha, sabe? Depois eu vim com introdução pra vocês. Como fazer a introdução, baixar as coisas no YouTube. Ó. Ah, eu quero essa música. Aí você vem aqui em transferir. Ó, Love My instalado com sucesso. Aí você. Aí tem muitas. Nossa, tem muitas músicas novas que eu não vi. Gostei dessa, já vou baixar. Ó. Baixou, ó. Instalado com sucesso. Aí você quer vir nos textos, nas letras, nas fontes. Você pode baixar também, ó. Essa aqui, deixa eu ver, que eu já baixei bastante, ó. Eu vou pegar uma que eu nunca baixei. Ó. É que eu baixei bastante fonte. Então tem bastante fonte para você baixar, ó. Ah, isso aqui tudo é fonte, glamurosas, ó. Tá vendo, ó? Vamos ver essa daqui. Ó, é a mesma coisa, transferir. Aí foi com sucesso pra lá. Vamos ver esse efeito aqui, ó. Esse aqui é efeito, ó. É que o meu é premium, mas tem também no grátis, tá? Ó. Tá vendo? Aí eu vou baixar esse aqui, que eu gostei. Aí tem bastante glamurosas, ó. Bastante mesmo, ó, viu, ó. Muita coisa. Tem até de café aqui, ó. Ó, é novo, eu acho que isso aqui é de café. Vou baixar também. Tá, tem bastante coisa aqui. Tá, aí eu venho aqui em. Esse aqui é. Transição. Ah, eu quero uma transição. Vamos ver a transição com essa daqui, ó. Ó. Ah, eu vou baixar, gostei. Aí você vem aqui em transferir. Certo? Então a lojinha é aqui, tá? Vou de novo aqui vir pra vocês, ó. A lojinha é nessa casinha aqui, ó. Você vem aqui. Aí é que vai ter todos os recursos, ó. Música, letra, transição. Desenho, tudo. Aí você vem aqui e baixa, beleza? Ai, agora eu quero colocar a música. Aquela música lá, Andréia. Eu quero colocar aquela música que você baixou. Foca. Tava coisado. Você vai vir em áudio, tá? Aí você vai vir aqui em recursos de música, ó. Aí vai ter as músicas que você baixou vai ficar aqui, tá? Aí vamos ver aquela lá que eu baixei, ó. É que eu baixei bastante música já. Vamos procurar ela, quer ver? Deixa eu ver onde é que ela tá aqui. É Love alguma coisa, quer ver? Love My Way, ó, ela aqui, ó. Aí você clica em cima e você escuta, tem como você escutar antes de você colocar lá no vídeo, ó. Ó. Tá, é essa daqui. Aí você vem no maisinho. Aí ela vai descer pra cá. Desceu, ela vai tomar conta do vídeo inteiro. Aí vocês vão pegar só um pedaço da música, tá? Vocês não vão colocar a música inteira. Vamos aumentar um pouco ela primeiro, tá? Ó. Vem aqui no volume. Tá, aumentei. Agora eu vou colocar só até uma parte aqui. Aí você vem aqui, clica em cima da música, não do vídeo, viu, glamourosas? Ó, não do vídeo. Vocês vão clicar em cima da música, do verdinho, tá? Pra tirar a parte que você não quer, senão vai pegar o vídeo inteiro. Aí você vem aqui, clicou em cima. No, na parte do, da música é diferente. A tesoura não vai ficar aqui. A tesoura vai ficar mais embaixo, ó. Aí vocês vêm aqui, ó. Aparar. E separar no terceiro, ó. Aí. Você nem precisa fazer, você já vem aqui no lixinho, ó. Pronto, aquela parte lá que selecionou, você já jogou no lixo. Agora vamos escutar a música.
como que ficou, ó. Tá. Aí você fala assim: "Ai, André, mas a sua voz saiu." Nós vamos dividir aqui o vídeo. Peraí. Vamos dividir esse vídeo para tirar minha voz, ó. Clicou em cima da tesoura. Separei, ó. Separei a parte junto com. Ficou igual a da música, tá vendo, ó? Tá. Aí eu vou até a parte onde tá a música, ó. Aí clicou em cima do vídeo e separei de novo. E vem no terceiro. Tá, ó. Eu separei a parte que eu quero a música do vídeo, tá vendo, ó? Tá vendo? Essa parte aqui, ó. Ah, mas essa parte ficou grande aqui a música. No, nós vem aqui, ó. Porque ela vai até aqui. Você vem aqui em cima da música. Aí você vai de novo lá no Apará. E ela vai tirar sozinho, tá vendo? Não precisa nem você clicar no terceiro. Ela já vai sozinho, você clica. Ó. Vamos. Agora tirar a minha voz do vídeo. Você vem no vídeo agora, não na música, no vídeo e clica no símbolozinho de volume. Clicou em cima, aí você vai clicar em cima, ele vai ficar vermelho e vai deixar ele em branco, não deixar em vermelho. Aí volta, tirei a voz, agora vocês vão escutar, ó. Só a música, tá vendo, Lambrosa? Você viu que da hora? Nossa, é top. Ah, eu quero deixar preto e branco, Andréia. Vamos lá. Clicou em cima do vídeo. Você vai em tonalidade de cor e coloca em preto e branco. Baixou, ficou preto e branco. Pronto. Aí, ó. Peraí, ó. Aqui tá colorido, ó. Ficou preto e branco. Aqui nessa opção de preto e branco, você pode colocar. Ou uma parte que você ficou surpresa, ou tá chorando, ou caiu alguma coisa, ou tá fazendo algum barulho. Essa parte do preto e branco é pra isso. Eu gosto de fazer essas coisas assim também. Eu gosto de colocar o preto e branco nessas coisas que eu falei. Entendeu? Alguma novidade, algum susto, entendeu? Bem da hora. Ah, agora eu quero que essa parte fique rápido. Aí você vem de novo, clica em cima do vídeo. Aí você vem em controle de velocidade. Ó, ela vai aparecer aqui, ó. Aí você vai clicar pra cima até, se você quiser, até o final você pode. Mas se você quiser pouca velocidade, você vai até aqui no meiozinho, ó. Vamos ver agora como ficou? Ó. Aí, ó. Ai, Glamurosa, nós estamos amando ensinar vocês. E principalmente a Gabi. Ai, Gabi, espero que você goste desse vídeo. Fazendo com muito carinho pra você e pra todas as Glamurosas que estão começando agora no YouTube, viu? Muito feliz mesmo. Tem gente que não tem paciência de ensinar, né? Tá. Aí vocês viram que a música ficou grande porque você fez o vídeo ficar acelerado, né? Aí você vem aqui, ó. Para tirar a música, para não ir até a outra metade do vídeo, você vem na parte da música e vamos tirar a parte que ficou grande. Porque você, conforme você for, se caso você for colocar música no vídeo que está acelerado, a música com certeza vai ficar grande, né? Não vai ficar tamanho do vídeo. Aí você vem aqui, ó, na parte da música, e aí você vai lá em Apará. E vai na terceira opção, ó. Aí você nem precisa clicar em cima, já vai no lixinho e ele tira, tá vendo, ó? Certo? Vamos colocar mais uma transição aqui pra vocês verem, ó. Clicou no quadradinho branco, aí eu vou colocar aqui uma transição divertida aqui pra vocês verem. Você pode colocar a transição que você quiser, tá? Ó. Vou colocar de coração. Aí cliquei em cima, ó. Aí, ó. Tá vendo que da hora? Aí vem a música, a velocidade. Aí tem a outra transição. Clicou em cima. Aí você pode colocar quantas transições você quiser, de todo tipo, ó. Vamos colocar uma transição agora de poderoso aqui. Isso aqui. Ó. Tá vendo? Aí você escolhe a transição que você quiser.
Deixa eu ver o que mais, se eu estou esquecendo de mais nada. Ah, quero escrever alguma coisa no começo do vídeo. Você vem aqui em três camadas, ou no começo, ou no meio, ou no final do vídeo, aonde você quiser escrever. Deixar algum anúncio, alguma informação. Tá, quero deixar. É, se inscreva no canal. Aí você não vai pegar e escrever, né? Você vem aqui na três camadas, você vai na sua galeria. Aí, como eu já baixei o Se Inscreva no Canal, ó, eu venho aqui na minha galeria e vou colocar lá, ó. Se inscreva no canal, cadê? Ó. Aí você vai arrumar aqui do jeito que você quer no cantinho, ó, tá? Aí vai ficar assim, ó. Com a Nossa, que informação, ó. criança. Muita coisa. Ah, você vem aqui na casinha. É aqui que você vai baixar também aqueles aplausos, grito, que vê? É na música, vocês vão ver, ó. Som e efeitos, ó. Você vai clicar aqui embaixo. Aí vai aparecer aqui, ó. Deixa eu ver se tem novo aqui. Ó, tem esse aqui, ó. O barulho, tá vendo? Não gostei desse. Deixa eu ver esse aqui. Tá vendo o barulhinho? Aí você vem aqui em transferir. Aí tem vários aqui, ó. Tem Bubi, Voice, ó. Ó, de voz. Tem bastante, mas aí, nossa, tem bastante, mas vocês escolhem o que vocês querem. Aí você vem aqui em áudio, ó. Aí você vai em recursos. Aí vai estar tá baixado lá, que é aquele lá que eu baixei, mas nem sei onde é que tá, Glamurosa, que vocês têm que ficar procurando aqui. Acho que foi esse aqui que eu baixei, eu acho. Não, esse aqui é da Serra. Acho que foi. Aplausos, ó. Aí deixa eu ver o que mais aqui. Ah, eu quero colocar aquele tipo errou do Faustão, aquele num pedaço do vídeo. Você vem aqui, aí você vai ter que dividir também, tá? Tudo você vai ter que dividir, ó. Aí coloca até aqui assim, ó. E divide e corta aqui, ó. Aí eu vou querer colocar alguma coisa, um memes aqui, um memes. Você vem aqui em camada de novo. Vem lá na sua galeria que você baixou. Aí depois eu vou baixar. Eu vou ensinar vocês como é que baixa memes, fotos em PNG. Depois eu vou fazer tudo, outro vídeo, senão esse aqui vai ficar muito longo. Já tá longo, já tem nome, quase 1 hora de vídeo já pra vocês. Aí eu vou lá em download, ó. Em download, vocês vão fazer download, eu vou ensinar vocês. Vocês podem baixar também no Foreshared, tá? Os memes. Ó, eu vou colocar esse aqui, ó. Dessa menininha, aí você vai aumentar. Ó, aqui é a parte do vídeo que você vai colocar o um meme, onde tipo você fica parado, você errou alguma coisa, um exemplo assim. Aí você vai colocar até tomar conta do vídeo inteiro, da tela inteira, ó. Aí você vai aumentar a voz dela. E aí você vai colocar para rodar agora pra ver, ó. Viu que da hora, Glamorosa? Eu acho que foi isso, amorosa. Bom, espero que eu não tenha esquecido de nada, tá? Então é assim que eu edito meus vídeos aqui no KineMaster. Eu espero que eu não tenha esquecido nada. Lembrei uma coisa. Ah, eu quero colocar alguma coisa no meio, uma foto. Aí você vem aqui sempre em mídia. Em camada é para colocar a foto em cima do vídeo. E no meio do vídeo, tipo assim, eu quero colocar uma foto aqui nesse meio aqui, que vê? No meio da transição, quer ver? Ai, cadê? Ah, eu quero colocar alguma coisa aqui no meio dessa transição aqui, ó. Aí você vem aqui em mídia. Aí você vai procurar alguma foto sua, alguma coisa que você quiser colocar. Sei lá, vamos colocar uma foto minha aqui pra vocês verem como vai ficar. Ó. Ó, vai ficar assim, ó. Só que foto não vai ficar legal, né? Então é muito difícil eu usar esse negócio de mídia. Eu uso mais a camada, tá?
Então é isso, mas espero que vocês tenham gostado. Gabi, minha linda, qualquer dúvida me chama no direct que eu te ensino, te explico, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiz com o maior carinho pra você, tá? E espero que você faça vídeos, viu? Faça vídeos mesmo. E qualquer dúvida, me chama no direct que eu te ensino. E Glamurosas também, que tá iniciando aí no YouTube, ou no Instagram, em qualquer outra plataforma aí. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe comentários aqui embaixo que eu venho e explico de novo pra vocês, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo, tá bom? Espero que eu não tenha esquecido de nada, nada, nada. Escrever no vídeo. Isso que eu tava lembrando, ó. Escrever no vídeo, ó. Você vem em camada. Você vem aqui nesse Tzinho aqui, ó. Ah, quero escrever algum. Por exemplo, oi. Oi. Aí você coloca um reticência. Ok. Aí aumenta um pouco, ó. Aí se quiser colocar aqui no lado, no meio. Aí você que vê, ó, eu coloco, vou colocar aqui no meio. Aí vou colocar uma fonte. Você vem aqui no AA, aqui tem várias fontes que você pode estar baixando lá na casinha que eu falei. Eu baixei algumas aqui. Só para vocês verem. Aí cliquei em cima, ó como ficou. Ah, e aí eu quero deixar esse oi colorido. Aí você vem aqui, ó. Nessa bola branca, aí você coloca aqui colorido, aí você vem aqui na setinha para baixo, ó, ele ficou colorido. Aí você escolhe a cor. Ah, eu quero colocar uma expressão nele, impulso, para ele pulsar, ó. Tá vendo? Ah, eu quero colocar o. É, ele fala fazendo barulhinho. Ó. Vem aqui no mais. Clicou para aumentar o volume, ó. Aí vamos ver como é que ficou agora, ó. Tá vendo? Então é isso, mas espero que vocês tenham gostado. Porque é muita informação nesse editor, muita informação. E conforme vocês vão mexendo, vocês vão aprendendo. Porque é assim, a gente só aprende mexendo, né? Então é isso, mas espero que vocês tenham gostado. Gabi, minha linda, espero que você goste. E aí, pra salvar o vídeo, você vem aqui, ó, nessa compartilhar. Aí eu não vou salvar agora porque eu não editei ele. Aí você vem aqui em exportar, ó. Exportar e pronto. Aí aqui tá. Aí você escolhe a resolução aqui, ó. Que eu sempre coloco HD 720. Sempre na resolução você mexe. Na taxa de quadro você não mexe, só na resolução, tá? E é isso, exportar e pronto. Aí ele vai exportar e vai pra sua galeria. Aí vai estar tá na sua galeria vai estar tá assim, export, tá? Que vem que nem aqui, ó. Vamos sair daqui agora. Aí vai estar na sua galeria assim, ó. Ó, sempre vai estar assim, ó. Export, tá? Aí daqui você vai colocar no YouTube, entendeu? Então é isso, meus amigos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo compridérrimo. E até o próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau.